Aí o macaco bugio de novo. Tô pescando aqui, ó, na beira do rio. Aí apareceu esse macaco bugio aí, ó. Minha esposa pescando. Meu filho pescando. E o macaco bugio ali em cima do pé de árvore. Canal Sossego na Roça. Dá um like, compartilha. Você que não é inscrito, se inscreve. Olha o barulho deles aí.